combien la moindre habitation? 30. Vamos. Vou. Sem conto. Ai. Vem, já. Aí você adaptou isso, foi? Foi. Tem que usar a minha lâmpada, né? Não. O meu eu tive que cortar o globo, o seu é. Tira. Mas tipo assim, eu vou usar a lâmpada que eu tenho, né? É. Então. Vamos voltar agora. Não gravei porque não deu, não tava filmando. Polícia entrou no top, enrabou o povo. Eu tô de fortuna, sem retrovisor. Aí pra andar apagação, né, velho? Fiquei aqui um tempinho, esperei o povo sair que tava arruaçando. Que eu não correr pra polícia pra quê? Se não deve nada. O máximo que eles vão fazer é esturrar, porque eu tô sem retrovisor de fortuna. A habilitação tá na mão, documento em dias. Aí vocês não vão enxergar porque tá escurão aqui. Mas eles estão ainda lá na porta. O povo ligou, falou que eles estão na porta ainda. Mas vamos pra casa, a gente vai ficar nesse matagal aqui, né? Ó, a trilha que a gente pegou. Nem sabia que tinha isso aqui pra dentro. Depois eu faço um vídeo melhor pra vocês entrando aqui. O que vocês acham? Acho que vamos fazer mais pista pra cá. Acho que a polícia veio aqui hoje porque ontem a galera veio pra cá. E a polícia veio aqui e os moleques correu. Quem corre deve, né, velho? Eles voltaram hoje de novo. Correram de novo. Pra que correr? Falaram que eles estão lá na porta ainda. Deixei na frente. Por aqui mesmo. Ali, não é polícia. Pode vir, meninos. A gente tem que arranjar uma rota de fuga para não passar lá pela frente. Tomar uma multinha. Foguei. Estão lá ainda? Não tem nada a ver não, você foi deram batida aí, foi? Foi, os caras correu. É pra quem correu, todo mundo com documento. Quem vai? É porque ontem perderam 3. Estão lá na frente? Estão lá na frente ainda? Não, eles estão lá na frente ainda? É eles aí? Dá comida da moto, habilitação aí? Tá aqui. É o seguinte, tira a moto aí e empurra pra lá, da chave. Empurra pra lá onde a gente tem nesse caso. Thank you.
Pedir documento e habilitação. Documento e habilitação. É, família, deu erro. Pedi documento e habilitação. Pegaram minha chave. E... ai, mandaram empurrar até lá. Vou empurrar, né? Ai, tá gravando? Já olhou pra alguém e pensou: o que passa na cabeça dela?